Lihirak ne sanana hato banhira sormal ho comunidade suku Mipani, aldeia Sakato, posto administrativo Pante Makassar, Raiwa. Tuir sanana ho subsidio ba estudante e estrangeiro ne, beleha menos movimento tama mai Timor-Leste, li husi dalan ilegal. E de ne ho sir escola e a culpa, tamba, o ser leona, o ser lucos. A tu continua a escola e não vai. O Ricalantama, o Gira Maria controla. E ele impane, o caso, lavare, estudante tolo, o Ecuzi Oan. Deve estuda ela e a culpa. Tamba dificuldades. Gira, fila, fale mais. Maca. O comunidade toma e o Ecuzi. Ao ralo apelo ida para o governo. Cada fundo Covid, favor ainda, aluguela ossa para levar a Sirna para a escola e a Indonésia. Há do selo, Sirna Cos, há do continuo a escola Cari, Tambalai, Sirna Beleona, Sirna Mai Roto, e também a Carindina Roto, mas Sirna Etan Cari, e da Susa. Nem há um apelo para o governo. Se ainda está com a fronteira, obrigatório Carindina. Mas bem, eu vou ter um ensino na vez, tudo é melhor. O segundo Covid ajuda na Tiguá. Para ser a bela escola na Fati, lá liga mais, glória de Covid mais, e tomate. A Fuenda Sormalo Sanana Hamutu Cotimoruanbalu distribui necessidade básica para a comunidade que bit like Sira, no continua para a aldeia Oemolo, Suku Lifau. Zimi Fernandes, Juvial da Costa, Ziamen.